dias do mês de julho de 2024, deslocou-se uma delegação do Ministério do Turismo e Artesanato a Portugal para a assinatura do protocolo de cooperação entre a Universidade do Algarve com o Ministério do Turismo e Artesanato. E entablamos contactos com as diferentes escolas de formação profissional nos distritos do Porto e de Coimbra, cujo objetivo de promover parcerias em diferentes áreas de saber em prol do setor turístico nacional. Antes, porém, no dia 5 de julho do ano corrente, a delegação fez uma visita de cortesia à Escola Superior de Hotelaria e Turismo do Estoril, na qual foi abordado os seguintes. Primeiro, a proposta do plano estratégico para o desenvolvimento do turismo na Guiné-Bissau, abreviadamente PEDTGB, elaborado na base do protocolo de acordo assinado entre o Ministério da Educação com a Escola Superior de Hotelaria e Turismo do Estoril, com vista de promover o turismo nacional, com relevância à Escola Superior de Hotelaria e Turismo do Bulama, em abril de 2024. O referido plano estratégico para o desenvolvimento do turismo de Guiné-Bissau, em conformidade com o programa, com o cronograma de execução, o trabalho deveria iniciar-se em mês de setembro do próximo ano, deste ano, ao qual, numa primeira fase do projeto, os técnicos responsáveis pela elaboração do projeto deverão se deslocar à Guiné-Bissau. É de salientar que o projeto será executado em três fases diferentes, conforme o cronograma de ação. Ora, o referido projeto é orçamentado no valor de 90 mil euros, na qual, na primeira fase, deverá ser desembolsado a importância de 30 mil euros, 32 mil euros, para custear a deslocação dos técnicos de Lisboa, a Bissau e todas as despesas inerentes ao trabalho do projeto. Segundo, foi igualmente abordado o projeto da formação na área de empreendedorismo, elaborado pelo Plano Estratégico para o Desenvolvimento do Turismo da Guiné-Bissau, o projeto da formação na área de empreendedorismo para administrar na Guiné-Bissau. Temos já os técnicos disponíveis para a execução, cujo orçamento, que revela a importância de 3 mil euros, seria importante revelar que o projeto é acordado com a Associação dos Operadores Turísticos e similares da Guiné-Bissau. Já passaram 2 meses sem resposta da referida associação. Nisto, e tendo em conta a importância dos projetos supracitados em prol do crescimento do turismo no país, o Ministério do Turismo deverá usar a sua influência para que os mesmos sejam executados. Nesta ordem da ideia, é considerado, foi considerado dificuldades de angariar os fundos para fazer face ao orçamento do plano estratégico. E tendo em conta que no Banco Africano para o Desenvolvimento, abreviadamente BAD, existem fundos de apoio, entre quais o Fundo de Assistência Técnica, FEAT, Fundo de Apoio à Transição, as informações obtidas a partir dos amigos da Guiné-Bissau, pois o Governo da Guiné-Bissau, através do Ministério da Economia e Integração Regional, o interlocutor direto desse parceiro, quão importante para o desenvolvimento económico.
poderia exercer a sua influência política governativa, solicitando o apoio a fim de suportar o orçamento supracitado. No dia 8 de julho de 2024, a delegação deslocou-se para Algarve para a assinatura do protocolo da cooperação com a Universidade de Algarve, a qual foi assinado entre a Universidade de Algarve, representado pelo seu reitor, o professor Dr. Paulo Águas, com o Ministério do Turismo e Artesanato, representado pelo Diretor-Geral do Turismo, Massa Candé. Pelas 10 horas, local. Depois da assinatura do protocolo, as partes abordaram as seguintes: formação dos formadores, dos futuros professores da Enatur, assistência técnica, assistência por parte da Escola Superior de Gestão, Hotelaria e Turismo da Universidade de Algarve, convite verbal por parte do Ministério do Turismo e Artesanato ao reitor da Universidade e a sua comitiva para a visita na Guiné-Bissau em mês de novembro do ano em curso, pois o referido convite será formulado oficialmente por Sua Excelência o Ministro do Turismo e Artesanato, Engenheiro Alberto Demba Touré. Sendo importante frisar aqui que a Escola Superior de Gestão Hoteleira e Turismo do Algarve foi o promotor da Escola de Hotelaria do Turismo de Cabo Verde e de São Tomé e Príncipe. Por conseguinte, fizemos uma visita de cortesia à Câmara Municipal de Faro, onde fomos recebidos pelo presidente do município, Dr. Rogério Bacalhau, na presença do seu vereador da Cultura e do Turismo, o Dr. Carlos Bahia, outros assim. Abordamos sobre o financiamento dos formadores da Enatur junto da Escola Superior de Gestão Hoteleira e Turismo num período de 2 meses, ao qual o Presidente da Câmara Municipal de Faro concordou assegurar a referida formação. Do mesmo modo, o Ministério do Turismo e Artesanato, através do seu representante Massa Candé, sou eu, convidou verbalmente ao Presidente do Município de Faro para se deslocar a Bissau no mês de novembro de 2024, com a sua comitiva técnica e empresarial, a fim de constatar em loco a potencialidade turística que o país dispõe e oportunidades para o investimento. No dia 10 de julho de 2024, a delegação deslocou-se ao distrito do Porto, concretamente a Maia e Matosinhos, a fim de rubricar os protocolos de cooperação conforme se segue. No próprio dia 10 de julho, de Novos Horizontes, cujo objetivo é formação de jovens guinenses em diferentes áreas de saber, com destaque ao setor de hotelaria em Maia. No mesmo dia, fizemos uma visita de cortesia à Câmara Municipal de Maia. Fomos recebidos pelo Dr. Paulo Ramalho, vereador para Relações Internacionais e Desenvolvimento Económico, na presença do seu staff, do Turismo e da Cultura. Também foi abordado as possibilidades de parceria entre o município da Maia com o Ministério do Turismo e Artesanato na promoção de investimento no setor turístico. Não obstante, aproveitamos o ensejo convidar-lhe para visitar a Guiné-Bissau, o convite pelo qual foi bem recebido pelo Dr. Paulo Ramalho. No dia 11 de julho do mesmo ano, foi igualmente assinado um protocolo
de cooperação com a Escola Profissional Alternância em Matosinhos, cujo propósito é formação das crianças e jovens em diferentes fases estatais, na qual acesso à formação do sexto ano de escolaridade seriam as crianças de 15 a 18 anos de idade. Equivalência do nono ano de escolaridade e acesso à formação a nível 5 seriam para as crianças de 15 a 20 anos de idade com o nono ano de escolaridade, cuja duração de 3 anos, tendo a equivalência de 12º ano de escolaridade com duas certificações. No dia 12 de julho de 2024, a delegação deslocou-se para Coimbra, concretamente a Penacova, onde foi assinado também o protocolo de cooperação com a Escola Profissional Beira Agueira. Em Penacova, o protocolo é definido em duas modalidades de formação, cursos intensivos com duração de 1 ano letivo e curso de educação e formação profissional, cuja duração de 3 anos, com a equivalência de 12º de escolaridade. A delegação é composta pelos dirigentes do Ministério do Turismo e Artesanato e da Associação dos Operadores Turísticos e Similares da Guiné-Bissau, na qual este último juntou-se à comitiva do Ministério do Turismo e Artesanato, a partir de Portugal, conforme se segue: primeiro, Diretor-Geral do Turismo, Diretor da Enatur; terceiro, Coordenador da Associação dos Operadores Turísticos e Similares da Guiné-Bissau, da região de Blama e Bijagós, Adelino da Costa. Conclusões e recomendações. Bom, esse é mais ou menos que mais ou menos esse que não vai que não vem que ela. Portanto, e foi uma missão que não pude considerar como má, e foi mais do que nas expectativas. E pronto, se vou ter alguma pergunta a fazer, vou estar à disposição. Breve oração base. Até que ponto importante alguns acordos que o Banco Mundial assinaram na âmbito das visitas? O setor turismo da Guiné-Bissau. Sim, desculpa. Vou ver alguns acordos, alguns memorandos, vou ver com o que vem tendo aqui com os parceiros lá em Portugal. Até que ponto importante para o setor turismo de Guiné-Bissau? Esses acordos que você não. Não, é uma maneira de não falar e não terem acordos, não assinar praticamente com seis acordos que não assinar. Por próprio mencionar, não assinar acordo com a Universidade de Algarve, aqui na Faro, Escola de Formação Técnica Profissional e Novos Horizontes, na Maia, que também é na Porto, Escola Profissional Beira Agueira, Penacova e na Coimbra, com mais alternância de Matosinhos na Porto, ETAP, que fica também na Coimbra, Arca, que fica também na Coimbra. Então, esse e que foi fácil. E foi trabalho, com muito empenho, com a colaboração de camaradas do Ministério do Turismo. Essa importância dessa empresa tudo em si mesmo. Há hoje não ter necessidade de capacitar tudo aqueles que fazem parte do Império do Turismo
e bares e hotéis e tudo, porque a nossa turma sempre com uma, nunca tem a gente discapacidade. Então, portanto, nós estamos empenhados nisso, para não poder fazer face a essas formações. A gente se põe bem para a bolsa, até a formação dos formadores, que não falou próprio também de como não teve encontro com o presidente da Câmara, tanto de Faro como de Maia, de Maia, que mostra tudo disponibilidade, até próprio de custear formação de formadores, quer dizer, que formadores na BIM, e tem outros próprios que não estaria disponível próprio também para BIM formar ali, durante, através de acordo de cooperação que nós fazemos. E tem grande importância. Esse e um ponto de Cuma, segundo o que parte onde é que me falou de Cuma, que mesmo a universidade que queria a escola na Cabo Verde com o. E por que a nós de Guiné-Bissau também? Não tem que vai? Porque até a própria tem uma opinião de Cuma, não tem que vai para Cabo Verde, para Cabo Verde formar no gente. Mas Deus me ajudar, não vai conseguir também, na mesma qual, eu não entendo, na mesma universidade que forma a gente, só que queria ser escola. A nós também, aqui mesmo, o ponto de partida, não treinamos também, que é acordo assinar, para a gente se informar. Para quando início das promoções? Hã? Para quando início das promoções? Ainda é exame. Até próprio me fazia presidente da Câmara de Faro, né? Se não me engano, de Faro. Ah, Faro, sim. E também, e de Maia também, presidente da Câmara de Maia, onde é que mostra tudo, reitor da universidade, reitor também da universidade de Algarve, onde é que é mostra tudo vontade de bem, Guiné-Bissau, e depois era de Atacu ser maiores empresários que entraram. Aqueles empresários de grande envergadura. Acreditei que a gente está super interessado em bem. Até combinar no seu hotel de 5 estrelas, onde é que próprio, e não cumpre mais, está próprio outro hotel de 5 estrelas em curso, portanto, que a gente consiga com uma. E disse ter condições para investir na Guiné-Bissau. E a nós não acreditamos nas capacidades que o país tem, na parte que não vamos falar de turismo. E essa acordo não vai ajudar bastante. Como é que está a situação do turismo na Guiné-Bissau? A situação do turismo está na alavanca. Bastante. Está dentro do assunto de o que é que não faz ideia de que não começar até a data de hoje. Nós estamos muito convictos de que nós estamos a fazer um grande trabalho. Está no bom caminho, porque governo é continuidade. Não estou falando, não tirando um parte de onde é que estava, nós estamos a progredir. E nós estamos a pensar próprio, não temos acordos também com escolas que não financiam próprio escola de turismo e hotelaria. É falar para não cuidar, eles estão próprios dentro em breve, para poder bem visitar o país, para poder saber que escola por situar. Então, portanto, esse é um grande passo. Nunca não teve uma escola de turismo e hotelaria na Guiné-Bissau. E se não tiver, e quer dizer de Cumá, não capacita a gente que está no teste, até próprio, não frisa lá de Cumá, não dá prioridade. A gente que está ali próprio, no hotéis, na bares, consegui como é formalizar o trabalho. Então não deu-lhes oportunidade, prioridade, para poder ser o primeiro jeito, né? E depois que outro dia até seguir para uma equilíbrio de derivado, diretor de economia, né? Dentro da escola. Então, não acho que nós estamos no bom caminho. E com a implementação de esses acordos que eu acabei de referir a Bocado, o que é que o setor turístico pode esperar? A nossa peça foi bem explícita. Nós estamos à espera já entrar na ação. Não quero para penar que não quero assinar acordo. Então, tudo o que é que não fiz ali e o que é que não vai ser implementado em menos de 3, 6 meses, se não está lindo. Portanto, iniciou a casa também e continuidade. Queres que esteja no time? Tem mais algum? Bom, obrigado. Sei que tem mais questionário que vai apresentar. Apenas agora está encerrado a nossa conferência de imprensa, a qual não está aproveitando a oportunidade.
agradeço pelo jornalista que disponibilizou até o tempo e de facto assistir, fazer cobertura de pequeno evento. Agradeço igualmente a todos os colegas que dizem ser gabinete, de facto, para me acompanhar, para narrar, de facto, cá foi na deslocação a Portugal. Obrigado a todos. Bom, agora vai encerrar. Muito obrigado. Obrigado.